Não perca. Esse é um retrato do senador Nabuco, de quem o filho Joaquim escreveu a biografia. Esse é o Estadista do Império, o livro, o título do livro da biografia do pai, que ele deu, o título foi Um Estadista do Império. Esse retrato foi pintado em Maçangana. Um retratista ambulante mas é um bom artista, não é? Não se sabe. Um retrato feito em Maçangana em 1856, quando Nabuco tinha 7 anos. Nasce no Recife em 1849. Ele chega aqui, um bebê com 3 meses de idade, é batizado aqui na capelinha do Maçangana, e o seu pai, que tinha acabado de ser eleito deputado, viaja no mesmo dia para o Rio de Janeiro com o restante da família, com a mãe dele e os seus irmãos. E Nabuco permanece aqui nesse engenho sob a guarda da sua madrinha, Dona Ana Rosa Falcão, e do seu padrinho. O padrinho falece poucos anos depois, uns 2 anos depois, e ele, na verdade, é criado pela madrinha, a quem Nabuco venera. Ele fala que não percebia o que era a gravidade da escravidão, porque a escravidão era um sistema, uma instituição cruel, porque ele fala da madrinha dele como sendo uma verdadeira enfermeira dos seus escravos. A madrinha não tinha filhos, né, e acolhe essa criança que vira um verdadeiro príncipezinho, o apelido dele era Quinquim, aqui no engenho. E ele estudava com os escravos, filhos de escravos aqui. Então, essa convivência que Nabuco teve com os escravos da casa mostrava muito como era o sistema aqui do Maçangana. Ele não se refere a castigos, ele remete a um episódio importante que aconteceu aqui no Maçangana, e é nesse episódio que ele diz que descobriu, na verdade, o que era a escravidão. Ele estava sentado com a madrinha na entrada da casa grande, e ele diz que então correu em direção dele um escravo adulto de uns 18 a 19 anos, e esse escravo se abraça nas pernas dele, pedindo, pelo amor de Deus, para ser comprado pela madrinha e ser dado de presente ao menino Nabuco. O que eu considero o instante seminal de toda a vocação dele, que é o diálogo e a cena que o escravo se arroja aos pés dele nas escadas da casa de Maçangana, que eu toda vez que vou lá me sento nesses degraus, porque acho que aquilo ali é uma carga que tem de histórias, de sentimento, de solidariedade muito grande.
E ele, então, fica sem entender aquela situação e o escravo, então, começa a relatar o problema dele. Ele era açoitado, ele era castigado, era de um engenho aqui da região e pedia por tudo para ser vendido porque sabia que nesse engenho os escravos eram bem tratados. E aí a madrinha compra. Aí quando já tinha 8 anos que morreu a mãe, primeiro já tinha morrido o padrinho. Aí quando ele tinha 8 anos morreu a madrinha. E o pai então mandou uma pessoa daqui do Rio buscá-lo lá. Ele tinha aqui um paraíso no qual ele era o rei, era o príncipezinho. Não conhecia os irmãos que já eram crescidos, a mãe, nem o pai, então foi um ajuste difícil, né? Esse primeiro contato dele, ele foi estudar, né, num colégio importante lá. No colégio Pedro II. Não era um aluno muito disciplinado, mas era um aluno inventivo. Quase que um mandamento, assim, de que os membros da elite política estudam nas duas escolas de direito, para ter a experiência do sul e do norte do país. Então, Nabucco vem a São Paulo para estudar na faculdade de direito. Ele começa a ter, já em São Paulo, aos 16, 17 anos, uma certa importância política no meio acadêmico. Ele participa da fundação de alguns jornais, de pequenos jornais. No terceiro ano de São Paulo, ele foi colega de dois futuros presidentes da República, do Rodrigues Alves e do Afonso Pena. Ele vem e faz o final do curso dele aqui na faculdade de Direito. Ele vem para o Recife e chega atrasado, se atrasa, perde a matrícula e permanece um ano, sem estar matriculado, mas provavelmente assistindo a algumas aulas, e toma conhecimento de um fato inédito que abalou o Recife durante algum tempo. É um escravo, de nome Tomás, na cidade de Olinda, em 1867, foi arrastado e açoitado na porta da prisão. Esse escravo era um escravo que levava a vida de liberto, exercia a profissão lá e era muito estimado. Vem a assassinar o subdelegado de Olinda, Brás Pimentel. Ele, que era um homem cordato, uma ótima figura, ficou possuído de ódio e desejo de vingança e matou esse delegado. Toda a cavalaria do Recife e o corpo da polícia se dirige a Olinda para prender, ele não consegue. Ele é muito astuto, consegue se livrar, mas daí mais adiante se apresenta espontaneamente na casa de detenção e é preso. Condenado à morte. Mas enquanto estava esperando a execução da pena na penitenciária do Recife, ele tentou fugir. E nessa fuga, ele avança sobre um soldado. Um guarda penitenciário quis impedir e ele matou esse guarda. Esse julgamento é o julgamento no qual o Nabucco haveria de participar e participou. O jovem estudante de direito, aqui Nabucco foi defendê-lo. Então ali ele, além de tratar dos episódios próprios do crime, ele fez uma apreciação larga sobre o que era a injustiça social com os negros. Porque ela carrega um pouco da ingenuidade, também era própria de quem estava começando, né, ali na área de direito, mas ele tem uma frase que eu gosto muito nesse momento, quando ele fala que Tomás, ele não assassinou, Ele não cometeu um crime, ele removeu um obstáculo. Então era uma perspectiva muito, muito revolucionária, assim, dentro de um tribunal, falar que um escravo, ele não cometeu um crime, apesar desse escravo ter matado dois homens.
E Nabuco consegue tirar ele da pena de morte para uma plena de galés de serviços forçados. O Tomás era uma figura midiática. Era uma figura conhecidíssima. Uns tratavam de fascínio, de isso, daquilo. Criou-se esse personagem e ele, com muita percepção, uma apurada percepção, verifica que é o momento de acusar o grande crime, segundo ele, que era a escravidão. Tendo concluído o curso em 1870 no Recife, e passa a viver com a família, a escrever para os jornais e em seguida consegue vender um engenho que era localizado aqui perto, o engenho Serraria, porque esse engenho ele não herdou. E ele aproveita esse dinheiro e vai passar um ano na Europa, morando na Europa. Nesse período, Joaquim Nabuco circula pelos salões elegantes lá de Paris, de Londres. Ele conhece muita gente importante, que era o sonho dele, os grandes intelectuais. Ele entra em contato com políticos importantes daquela época, que ele passa a admirar e a ler toda a obra. Enfim, ele circula pelos salões daquele período, né? E aí, com isso, ele era um homem muito admirado. Joaquim Nabuco era um homem de um porte muito alto, ele tinha quase 1,90m. Era um homem considerado muito bonito na época. Isso não somos nós que estamos dizendo hoje, vendo as fotos dele, mas são as pessoas da época que se impressionavam muito com a figura elegante. Ele era muito educado e ele era um excelente orador. Jovem sonhador que queria se aproximar muito da aristocracia, dos modos aristocratas, e vai para Europa, onde ele absorve tudo isso, né? As golas de renda, os punhos de renda, a pulseira de ouro. E se vestia muito bem, ele gostava de roupas diferentes, trazia modas da Europa, então ele impactava de certa forma quando ele voltava para a corte, que chegava com paletó de xadrez chamando atenção, ou pulseira de ouro que o homem não usava. Nabuco, que ninguém nos ouça, fica só aqui entre nós, era um namorador firme. E ele foi protagonista de um dos romances mais interessantes da história do Brasil, né? Ele, numa viagem que faz à Europa, no navio ele conheceu uma mulher formosa e riquíssima, né? Eufrásia Teixeira Leite, que era herdeira de uma das maiores famílias de cafeicultores, de vassouras, né? Na província fluminense. E eles se apaixonam nessa viagem. Era uma moça muito à frente do tempo, liberal, uma mulher que era dona da vida dela e lidava com as finanças da família. Várias ocasiões eles reatam e depois brigam outra vez, né? Ou se afastam outra vez, né? E isso vai ocorrendo ao longo do tempo. E é interessante porque a figura da Eufrásia também é extraordinária. Há um quadro dela, há vários retratos, né? Mas há um retrato dela que mostra que era uma mulher magnífica, né? Bonita, né? Com uma presença extraordinária. E ela é talvez a primeira mulher de negócios da história do Brasil, porque ela começou a investir na Bolsa de Londres, numa época que as mulheres, inclusive, não eram admitidas ao pregão, né? E ela ganhou muito dinheiro na Bolsa, ao contrário do Nabuco, que foi um desastre, né? O Nabuco não tinha nenhum tino prático. Nesse período ele vive na Europa, ele faz grandes contatos com abolicionistas britânicos, ele se filia à sociedade britânica que lutava contra a escravidão e que tinha um raio de atuação muito grande nas colônias. E consegue uma nomeação, aliás, nomeação assinada pela princesa Isabel, para ser adido de legação do Brasil nos Estados Unidos, em Washington. Então ele passa quase 2 anos numa vida fantástica entre Nova York e Washington. O Nabuco vai fora do Brasil fazer essa propaganda contra a escravidão, numa necessidade de colocar e de pregar fora do país a carência dessa instituição terminar.
ficam aqui lutando, né? Ele funda em 1880 essa sociedade junto com André Rebouças, então fica Rebouças e outros abolicionistas sempre trocando correspondências com Nabuco. Em 83, ele, em Londres, ele escreve o livro que importantíssimo. O abolicionismo, sem dúvida nenhuma, procura uma interpretação da formação histórica brasileira, talvez a primeira. Na verdade, é mais uma denúncia política da gravidade da escravidão e de quão entranhada e arraigada na sociedade brasileira essa instituição estava. Então, Nabuco desnuda a gravidade que era você escravizar pessoas e o quanto isso ficaria enraizado na sociedade brasileira. Então, ele dizia que não bastava abolir a escravidão, você tinha que acabar com a obra que a escravidão tinha feito, que era a questão do preconceito, da falta de condição de vida para essas pessoas, da falta de liberdade e de tudo que elas enfrentariam depois que a escravidão fosse abolida. Foi inaugurado um ano depois do nascimento de Joaquim Nabuco. Ele inaugura-se em maio de 1850 e Nabuco era de agosto de 1849. Esse teatro é de grandeza especial para a cidade do Recife. Era neste Teatro Santa Isabel que acontecia tudo na cidade. Acontecia não somente a parte de teatro, sobretudo as companhias de ópera e também, lembre-se que naquela época não tínhamos o sistema de som que nós temos nos dias atuais. Então, as campanhas políticas aconteciam no teatro. Então, os comícios, que eram verdadeiras conferências, onde eram discutidos aspectos não só sociológicos, como também filosóficos. E na época de Nabuco aqui, o Castro Alves, o Tobias Barreto, fizeram deste teatro as suas tribunas. Para Joaquim Nabuco, esse teatro teve uma participação de sobremaneira especial, sobretudo pela campanha política de 1884, quando ele aqui apresentou as suas principais ideias. Discursos de Nabuco ficaram famosos na época e a plateia praticamente vinha abaixo, né, com o discurso dele, que tinha adotado a questão da abolição da escravidão como grande mote da sua campanha desde 78. Depois desses discursos no Santa Isabel, Nabuco vira o que hoje a gente poderia chamar de um homem de mídia, porque o rosto dele passa a aparecer em rótulos de cigarro, em rótulos de aguardente, em lenço. Ele era grande amigo de Rebouças. Se dava bem com patrocínio, trocavam ideias e tal, mas o grande amigo dele, de Nabuco, era Rebouças. Ele tem uma passagem muito bonita no livro Minha Formação, que ele se refere a Rebouças como a pessoa importante, o grande amigo da vida dele. Era considerado por alguns dos três principais abolicionistas, que eram André Rebouças, Patrocínio e ele. Ele era considerado, digamos, a figura importante para fazer a conciliação política da história. Rebouças, ele era muito calado. Ele era mais a figura dos bastidores, da costura política. O Patrocínio era muito inflamado, segundo alguns historiadores que trabalham à época. A candidatura do Nabuco é a candidatura carro-chefe do movimento para tentar influir sobre esse processo por dentro das instituições políticas, durante o governo do Manuel de Souza Dantas, em 1884. Mas aí tem uma reação escravista, o Dantas cai, e o novo governo do Barão de Cotegipe, que é um governo conservador, fecha o tempo com os abolicionistas. E aí, de 1885 até o começo de 1888, o clima é de grande radicalização de parte a parte. Então é um período de violência, de uso da violência de parte a parte. Então essa é uma história pouco contada, né, do final do processo de abolição, que não é bem assim uma dádiva da coroa. Quer dizer, as instituições são pressionadas por uma manifestação que está acontecendo fora delas.
Nós estamos aqui na Cruz do Patrão, um local muito importante para o movimento negro, de luta e resistência, ancestralidade, identidade e nossa história. Por quê? Porque aqui os navios tumbeiros chegavam, enterravam nossos negros que estavam mortos ou próximos a morrer. Aquele negro que não tinha força para o trabalho, aqui mesmo ele ficava. Existia toda uma luta dos escravos pela sua própria liberdade, pela preservação dos seus traços culturais, do seu, né, da sua memória, do que eles viveram na África. Havia uma luta. Os movimentos de luta de libertação da população negra. Você tinha o quilombo dos Palmares, você já tinha Zumbi dos Palmares, você tinha os diversos quilombos, você tinha também uma concessão de revolta, você teve os malês entre elas. Você tinha também as Irmandades, a Irmandade da Boa Morte, Rosário dos Homens Negros. Virou nos anos 80 um movimento de rua. Foi um movimento de rua. Foi, eu acho, que a primeira vez que a população se engaja num grande mote político para lutar por alguma coisa. A deserção pelo nosso clero do posto que o Evangelho lhe marcou foi a mais vergonhosa possível. Ninguém ouviu tomar parte dos escravos, fazer uso da religião para suavizar-lhes o cativeiro e para dizer a verdade moral aos senhores. Nenhum padre tentou nunca impedir um leilão de escravos, nem condenou o regime religioso das senzalas. A Igreja Católica, apesar do seu imenso poderio em um país ainda em grande parte fanatizado por ela, nunca, sublinhado, elevou no Brasil a voz em favor da emancipação. É Nabuco que vai a Roma entrar em contato com o Papa Leão XIII e convencer o Papa de escrever uma encíclica condenando a escravidão. E o Papa faz a condenação, mas um pouco tarde, né? quando se chega já à aprovação da Lei Áurea. Né? Nabuco volta ao Brasil, vê proclamada a abolição da escravidão e Nabuco é, na realidade, aquele que vai à princesa Isabel comunicar oficialmente que no Brasil não existia mais escravos. Esse quadrinho retrata a sessão da Câmara dos Deputados realizada no dia 10 de maio de 1888, quando foi votada e aprovada a lei da abolição. Aqui o Nabuco falando do lugar dele. Olha as galerias cheias de gente, né? Então ele continua pregando, né, mesmo depois da abolição, medidas imediatas que cuidem dessa população, mas na verdade as coisas não acontecem, né? Dia 14 de maio, os negros e negras ficaram sem pra ter onde ir. A gente não teve direito à carteira de trabalho assinada, a gente não teve direito à terra, a gente não foi incluído na educação, na questão da moradia. Então esse processo é que hoje deu a origem, entre aspas, né, foi contribuiu para o processo, para esse alavanco social, esse abismo social que nós temos. Como ele dizia, não é preciso apenas libertar os escravos, tem que matar o estigma da escravidão. É preciso banir o estigma da escravidão. E hoje ainda muitas mulheres estão alimentando os filhos dos senhores, quando não podem cuidar dos seus. Ele se manteve fiel à monarquia, por isso é que houve o fato de que ele praticamente encerrou a sua carreira política naquele momento, quando ele estava no apogeu, né? Justamente no momento em que se aprova a Lei Áurea, né, de 13 de maio de 1888, ele estava no apogeu, no momento do maior prestígio, né? Até 1900, onde ele não aceita nenhum cargo político oferecido pela República, ele se nega a participar, ele realmente se exclui, mora um tempo em Londres, depois se recolhe e volta ao Brasil. Afasta da vida política e volta-se mais para si, volta-se para a sua religião, ele retorna a fazer as pazes com o catolicismo. O Nabuco casou-se com Dona Evelina, né, que era também de uma família de fazendeiros. Né, e ela era uma pessoa que tinha uma profunda fé religiosa e influiu sobre ele
nessa volta dele à Igreja Católica. Quando o Nabuco casou com Dona Evelina, ela trouxe um dote equivalente a 30 e poucas mil libras esterlinas, que na época era uma fortuna considerabilíssima, né? Era muito dinheiro, né? E eles fizeram uma viagem de núpcias a Buenos Aires. E ele se deixou seduzir, na época, por aquilo que mais tarde se chamou a irracional exuberância da bolsa, e enterrou todo o dinheiro da mulher na bolsa de Buenos Aires, que em 1890 sofreu um colapso total, né? Ele só conseguiu recuperar, mal e mal, anos depois, 10% desse dinheiro. E esta casa, esta academia, como sabe, dependeu muito dele, muito. Ele é um dos cofundadores, com Lúcio de Mendonça, com Machado. E foi dele o discurso inaugural, o discurso de abertura. Quer dizer, Machado deu a ele o discurso inaugural. Foi ele o discurso inaugural da academia. Eles eram muito amigos, né? Machado de Assis e ele. E eles, nessas conversas dele, na convivência no Rio de Janeiro que eles têm, eles resolvem fundar a Academia Brasileira de Letras, e Joaquim Nabuco é colocado como secretário perpétuo da Academia nesse período. E sabe, curioso que ele e Machado duelaram para dar o nome à Academia. Machado queria que fosse Academia Brasileira de Letras. E Nabuco queria que fosse Academia Brasileira, um modelo francês. E talvez tenha sido essa a única diferença mais frontal entre os dois, né? Porque eles eram díspares, mas convergentes. Eles tinham ideias muito próprias, às vezes uma afastada da outra, e temperamentos completamente diferentes. Machado era um homem voltado para dentro dele próprio. A viagem mais longa que Machado fez na vida foi aqui, a Nova Friburgo, aqui perto. Enquanto isso, Nabuco vivia viajando, andando o mundo todo, né? Ele se sentia à vontade na Itália, como em Londres, como em Washington. Das razões, seguramente, que devem ter pesado para ele ter voltado à carreira diplomática, né, foi o fato de que ele precisava viver, né, que ele já não tinha mais recursos para se sustentar. Em 1939, ele é convidado para defender os direitos do Brasil na famosa questão da Guiana Inglesa. O único título indiscutível de soberania era uma posse real, efetiva, de ocupação total do território completo, sem interrupção, e que não fosse apenas parcial. Ora, desse ponto de vista, toda a Amazônia brasileira seria aberta à posse dos demais, porque o próprio Brasil, nessa época, tinha uma presença muito duvidosa na Amazônia. Coube uma parcela um pouco maior à Grã-Bretanha do que ao Brasil, né? Mas isso, na verdade, não causou nenhum prejuízo, como na época se imaginava, né? E a única consequência foi que tanto o Nabuco como o Rio Branco se convenceram que havia uma ameaça à Amazônia, né? E logo em fevereiro de 1905, o Barão do Rio Branco cria a primeira embaixada do Brasil em Washington e manda o Nabuco, que era ministro do Brasil em Londres, como primeiro embaixador a Washington. E ele disse na época: com a criação dessa embaixada, eu desloquei o eixo da diplomacia do Brasil de Londres para Washington. Percebeu em determinado momento que o protagonismo dos Estados Unidos
merecia uma atenção especial da política externa brasileira. Nós não podíamos ficar só voltados com os olhos para a Europa. Temos que começar a olhar a América. Hoje em dia, o Nabucco, como diplomata, não aparece como tão simpático, porque houve uma crítica muito grande a essa política de opção preferencial pelos Estados Unidos, né? Mas as pessoas esquecem que na época em que ele teve essa posição, há mais de 100 anos atrás, a ameaça para o Brasil não vinha dos Estados Unidos, vinha das grandes potências europeias imperialistas, que na época tinham dividido a África, tinham imposto uma política de submissão à China, tinham obrigado o Japão a se abrir ao comércio, tinham colonizado a Indochina. O imperialismo mais agressivo da época era um imperialismo, sobretudo, britânico e francês. Ora, o Brasil, é preciso lembrar disso, era o único país latino-americano que tinha fronteiras comuns com três potências europeias. Um pouco antes dele ir para os Estados Unidos, um pouco depois, ele recebe um diagnóstico de uma doença rara, sanguínea, chamada policitemia vera, que era uma doença que multiplicava os glóbulos sanguíneos de uma forma desorganizada. Ele já falava que tinha problemas de dor de cabeça constante. Já nos últimos dias de vida, ele disse: sinto que perco a consciência, doutor. Tudo menos isso. Ele tenta fazer tratamentos, mas a doença era uma doença na época incurável. E ele falece, então, em 1910, nos Estados Unidos. Morto, voltou para ser enterrado no Recife, como era do seu desejo. E o corpo transitou pelo Rio com uma comoção enorme e muito maior ainda no sepultamento dele no Recife. Gilberto Freire disse com uma certa picardia que o recifense só é generoso na morte, nos enterros. Então os enterros do Recife são enterros monumentais. O Nabucco entrou nessa lista, foi um enterro monumental. Ela iniciou em 1949 e ela iniciou como uma instituição de pesquisa fundada pelo Gilberto Freire, cujo patrono ele colocou como o Joaquim Nabucco. Gilberto foi o grande intérprete de Nabucco. O abolicionismo vem antecipar 50 anos antes de Casagrande e Senzala de Gilberto Freire. Nabucco dizia que todo mundo era mestiço, que toda a cultura era mestiça, que o Brasil era uma grande nação de mestiço. Que Gilberto Freire, em 1934, vai apresentar a tese da morenidade brasileira. Nabucco foi um transformador social.